Oi, meu nome é Rita e no vídeo de hoje eu vou testar essa combinação de produtos. Shampoo Royal Propolis de Kerasis, para cabelos danificados. Extrato de própolis, extrato de mel, extrato de geleia real. Promete o cabelo brilhante e saudável. Feito na Coreia, vem com 180 ml. A lista de ingredientes. Eu já venho utilizando há bastante tempo, ele tá aqui, ó. Condicionador anti-queda Tio Nacho engrossador, geleia real mais extrato de urtiga. Com o poder da natureza, cabelos com mais volume, sensação de até 33 mil fios a mais. Vem com 415 ml. Com sua exclusiva combinação de geleia real com Capil Gross e extratos de origem natural, aumenta a espessura do cabelo e evita queda por quebra, para um cabelo mais forte, volumoso e saudável. Tem os seguintes extratos de origem natural: geleia real, urtiga, aloe vera, ginseng, alfafa, botaram quina, mas com certeza deve ser quinoa, né? Alecrim, lúpulo e meliloto. Aumenta a espessura do cabelo, dá mais volume, fortalece o cabelo, revitaliza o couro cabeludo, devolve o brilho e a força do cabelo opaco e quebradiço. E a recarga de queratina SOS Cachos da Celluline, eu já fiz resenha completa aqui no canal. Esse é o antes do meu cabelo, eu não vou gravar o passo a passo do shampoo e condicionador para não deixar o vídeo longo e também porque fica difícil gravar ali naquele banheiro. Então eu já vou reaparecer aqui com o cabelo molhado para aplicar a recarga de queratina aqui com vocês. Coloquei o mesmo vestido de volta porque ele tá limpo, tá? Só fazia mais ou menos uma hora que eu tava com ele antes de tomar banho, tá bom, gente? Agora vou aplicar aqui a recarga de queratina. E depois eu vou fazer umas trancinhas. Quem é que tá chorando aí? Meu cabelo tá bem desembaraçado, ó. Agora eu vou fazer as trancinhas. Aqui, gente, as trancinhas. Está extraordinariamente sedoso, muito, muito macio. Até as pontas que antes ficavam ressecadas bem no finalzinho aqui, nem no finalzinho estão ressecadas, ficaram bem macias mesmo. Então, gostei bastante do resultado, tá? Gostei desse ondulado que as tranças deram, tá? Decidi não fazer chapinha, não usar fonte de calor, porque tá muito calor. E o cabelo ficou tão bonito assim que realmente eu acho que a chapinha iria estragar o resultado. Então gostei bastante da combinação desses produtos, apesar de tanto o shampoo quanto o condicionador ter um cheiro forte de mel quando eu utilizo nos cabelos, depois que seca realmente não fica aquele cheiro de mel tão forte, fica um cheiro bem suave, bem agradável, e eu realmente gostei bastante do resultado. Por mim, combinação aprovadíssima. Até o próximo vídeo e tchau!